Aí, pessoal, duas caixas d'água ali de plástico. Tem mais duas dentro da casa. E esse aqui são os suportes que eu tô fazendo para colocar as caixas d'água em cima, né? Eu mesmo tô fazendo, porque já viu. Tem que dar os pulos, né? Acho que hoje eu termino e mais tarde eu posto o suporte pronto já. Falou? Falou, pessoal. Um abraço aí. Até mais. E aí, pessoal, beleza? Continuando aqui o trabalho do suporte das caixas d'água. Já terminei os dois, a caixa de plástico, né? Ficaram prontos e agora estou finalizando o terceiro, que é para a caixa de amianto. Agora é hora do almoço, dá uma paradinha. Depois a gente volta aí e finaliza o quarto suporte. Falou aí, pessoal. Um abraço aí. Até mais. Saudade, sim, amor? Oi? Tô firme, hein? Oi? Fala. Ó, ó. Bom, pessoal, terminei os quatro suportes. Esses dois aqui da ponta são os que vão receber as caixas de plástico.
Tem mais duas chapas lisas ali em cima ainda pra gente colocar aqui por cima. E aí é subir no telhado lá. Mas isso só no domingo que vem. Um abraço aí, pessoal.